Lanterna Verde. Lanterna Verde. Lanterna Verde. Começou. Preciso de um pominho. Caralho, preciso de um pominho. Respeite o rei. Fudeu. Ainda é um covarde, Hel. Não tenho medo de você. Toma. Lanterna Verde. Caralho, ele não tem um combo que eu consegui acertar até agora, gente. Nossa, vai ficar muito ruim isso. Por que o bicho vai meter o loucura pra cima de mim e eu não vou conseguir defender? Consegui encaixar uns combos. Vai ser foda. O Brain que mete aqueles combos. Começou. Nem Saint Walker pode te ajudar. Toma! Tenho cérebro demais pra você? Seu talento é natural. Toma. Cowabunga. Lanterna Verde venceu. Cowabunga. Banga. Alô? Alô, alô, alô? Cowabunga. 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 Começou. Yeah.
Caralho, tomou todos os... Pelo menos tenta fazer disso um desafio. Lanterna Verde venceu. Lanterna Verde venceu. Lanterna Verde venceu. Lanterna Verde venceu. Começou. Você escolheu o setor errado. Você escolheu o setor errado. Ah, ele virou robôzão. Não lembrava. Toma. Lá, Brainiac. Brainiac. Cada semana 3 graus de multiverso. Começou. Veio já num jeito. Começou. Tão pouco realizado. Morri já. Esse aqui me dá. Caralho, apelou já no finalzinho. Sempre apela no finalzinho. Começou. Thank you.
Eu sei seus pensamentos. Fodeu já. Já era. Pegou, já era. Começou. A vitória. Toma. Vai tomar, Brinde. Fudeu. Fudeu. Toma, Brainiac. Toma, sapadão. Final do Lanterna Verde. Os guardiões me ordenaram para levar Brainiac à Oa para ser julgado. Eu estava bem feliz de colocar alguns milhares de anos-luz entre aquele alien e a Terra. Depois do julgamento, os guardiões me deram uma péssima notícia. Sinestro estava livre. Escapou da cela deles. Um ataque frontal na tropa Sinestro não era uma opção. Nós, Lanternas, ainda estávamos enfraquecidos pela luta contra o regime de Superman. Foi por isso que me ofereci para me infiltrar como um Lanterna Amarelo. Para passar, eu preciso abraçar meu medo novamente. Mas o medo é um vício. Quando eu pegar essa garrafa, vai ser difícil largar dela de novo. Só espero que eu tenha força de vontade para passar por isso.